No ar, Competência em Foco. As notícias e novidades dos esportes, educação, eventos e política. E muitas novidades a partir de agora, na Giro TV Web. Opa, uma ótima noite para você que está nos acompanhando. O nosso Giro Esportivo, o nosso Giro TV Web aqui dentro do nosso Competência em Foco. Vocês estão assustados, né? O Giro TV Web dentro do canal Sul das Gerais. Recebendo aqui nos estúdios nosso grande amigo do canal Sul das Gerais, o Alexandre Megali. Deixa eu abrir aqui a imagem para ficar melhor, para que todo mundo possa conhecer todo mundo. A Mel e também o Marcos, que vamos falar um pouquinho para vocês aí sobre a Moto União, que vai acontecer a partir de sexta-feira agora. Em sexta-feira agora, vamos começar com o pé direito, se Deus quiser. Vou chamar aqui. Boa noite, Alexandre. Seja bem-vindo aqui no nosso estúdio. Beleza, Emerson. Mel, boa noite. Seja bem-vindo. Boa noite, Marcos, Emerson. Seja bem-vindo aqui. Boa noite. Vamos começar primeiro aqui, falando com o Alexandre Megali, para que ele possa também já explicar um pouquinho aí essa parceria nossa aí, né, Alexandre? Senão o pessoal pode ficar... Tá. O pessoal não vai entender nada. Deixa eu arrumar esse microfone para você aí. Eita. Aí. Esse microfone pequenininho aqui é uma beleza, né? É, Alexandre, pode ir lá. Fica à vontade. E lá onde? Você quer que eu saia pode daqui? Pode começar. Ah, não explica, rapaz. Pode começar e falar. Aí, legal. Bom, gente, é o seguinte. A gente vai ter uma Moto União agora, nessa semana. Sexta, sábado e domingo, há um tempo atrás, nós batemos um papo lá no estádio, né, Emerson? Foi lá no estádio. Sobre uma parceria, aquela história. A Mel me deu tanto serviço, gente, que eu não vou ter tempo de cuidar da transmissão para vocês, tá? Pelo canal Sul das Gerais. E aí, uma parceria com o Emerson, ele vai gerar as imagens lá pelos dois canais, né? Sim, então, se você tá... estamos aqui agora. Então você que está aí no canal Sul das Gerais, quiser adicionar o Emerson aí, né, quiser seguir... Né? Se inscrever no Giro TV Web, fica à vontade, tá? Corre lá, se inscreva também, que vai ter... O Emerson faz bastante coisa diferente do que eu faço, tá? Ele faz muita... Ele traz muito conteúdo na internet, mas é diferente, totalmente diferente do canal Sul das Gerais, que é focado em jornalismo, mais jornalismo do que as outras coisas, né? É. E vamos estar lá, né? Vamos estar lá, se Deus quiser. E tá aqui, eu tô vendo que já tá ao vivo aqui. Tá ao vivo no teu também, né? Tá ao vivo aí também. Aí pra você ter os comentários de você ali. A gente fizemos essa união, eu com o Alexandre Megali, muitas pessoas me encontrou na rua, Mel e Marcos, falou assim, Hermes, qual que é a união que você fez com o Alexandre Megali? Vai mexer com coisa policial também? Eu falei, não. Se ele for preso, eu falo, tá? Pode ter certeza. Faz questão de falar, o Hermes só tá aqui preso. Não, o Alexandre é assim mesmo, eu já sei, eu já conheço, então eu já até... Não vai escapar se ele for. Eu já até comentei aqui, falei, o Alexandre é meu amigo, tudo, mas se eu chegar um dia aí preso, é capaz dele ir lá com o celular... Ele vai fazer uma piadinha. Fazer uma piadinha e falar, o Hermes tá Giro TV Web aqui, ó, e coloca o meu logo ainda, Mel, viu? Eu imagino. Você imagina, eu tenho certeza. Esse cara você pode esperar, né? Tenho certeza. Não duvido, é o trabalho. Tenho certeza. Nós jornalistas é esse mesmo. Mas deixa eu falar, vamos lá, vamos começar. Ô, Alexandre, Mel, Marcos, vocês que são da organização aí, fala um pouquinho para as pessoas que estão nos acompanhando como vai ser a Moto União. Vai ter várias bandas de rocks, né? Que a grande atração no sabadão, que é o Bandaíra, né? O Bandaíra. Isso. Que está todo mundo esperando. Você tem grupos, né? Que já estão falando que vai vir, que vai vir curtir. Bom, agora vamos lá. Quem tem essas informações com precisão com relação a motoclubes é aqui, ó. É a Mel? É a loira aqui do lado. Mel, faz um favor. Ela é o seguinte, a Mel, a gente fala que ela é zumbi, tá? Zumbi não. Tipo assim, ela tá tocando a noite pelo dia, o dia pela noite. Na verdade, acho que ela não tá dormindo. Mas evento é assim mesmo. Não, você olha assim, você entra no WhatsApp, se a gente tem ela, você olha assim, 10 horas da noite, você olha assim, Melânia online. Você olha 2 horas da manhã, Melânia online. Você dorme, acorda às 6 da manhã, Melânia online. Eu falei, essa mulher não dorme. Não dorme, Mel? Não. Compensação, o homem lá do outro lado parece um trator. Mas tem que ser assim, né, o Marcos? Alguém precisa dormir. Alguém precisa dormir, né, Mel? Pode ligar a moto, não. É o Marcos dormindo. Vai bom, lá, Mel. O evento de motociclismo, para quem não conhece, né, é um evento que envolve os motociclistas. E o movimento do motociclista é um movimento que envolve... O Brasil inteiro, na verdade, né? Então, a gente está aí esperando, está com uma expectativa de um público bem bacana. Quem gosta de ver moto diferenciada, vai ter um pessoal do Sul que vai trazer umas motos customizadas, né? Para quem conhece aí as motos do Fernandinho, que faz tatuagem. Ó, já estou fazendo propaganda do Fernandinho. Não, de graça pode fazer, aí, fica, né, à vontade, não. Aí, quem sabe um dia ele patrocina nós, né, Alexandre? Então. E o Fernandinho tem algumas motos lá, e esse pessoal que faz do Sul as motos para ele vai estar vindo aqui, mostrando, vai vir com umas motos bem bacanas, bem diferenciadas.
que é aquelas motos que tem aquelas rodas grandonas, aquelas coisas. Fora os triciclos, né, que vem diferente para a cidade, as pessoas, enfim. O evento começa sexta-feira, 8 horas da noite, com 3 bandas. Né? É, sábado começa meio-dia, né, para todo mundo saber. Ah, vai ter só a banda Ira? Não, não vai ter só a banda Ira. Nós vamos ter bandas de 2 em 2 horas na programação. Vai ser um evento bem bacana. Isso no sábado, o show termina com o Ira. E no domingo, começa às 10 horas da manhã, o mesmo esquema, termina às 6 horas da noite. E também lembrando que no domingo vai ter, lá no evento, vai ter o almoço do Azir e do Apai, né? Já estou meio que fazer propaganda geral aqui. Não, depois, fica à vontade. O boleto você vai ver. É. É, se alguém morrer. Então, o Asilo vai estar fazendo costela no bafo e o Apai, porco no bafo, é isso, isso, né? Isso mesmo. Então, vai ter os almoços lá também para quem quiser prestigiar no domingo, levar a família e tal. É um evento totalmente familiar, 100%, né, beneficente para as instituições da cidade. Então, assim, a gente está contando com bastante gente. Vem gente até de Brasília, graças a Deus. E, de Brasília dirigindo ou da cidade de Brasília? Não, da cidade de Brasília. Tá. O Alexandre está achando que é Brasília mesmo. Não, que vai dos Mamonas, né? Não, vem gente de Brasília, do Paraná, Santa Catarina. Eu tenho bastante confirmação de bastante motoclube. Então, a gente está, assim, bem feliz com essa festa. Estou até rouca, né, de tanto falar e não para que... E fala uma coisa para mim, vai ter pernoite ali também? Como que vai ser? Sim, sim, tem um acampamento, né? Vai ser um acampamento coberto. Para quem não entende, o que é acampamento, né, Alexandre? O que é, né, bem? Ah, a pessoa vem acampar, o que é isso? É assim, motociclista. Por que o motociclista acampa? Porque ele gosta, né, de dar uma bebidinha, tomar uma cervejinha e tal. É, aí não vai pegar moto para ir embora, então eles acampam. Então, vai ter o acampamento coberto, vai ter esse acolhimento para toda a família que vier aqui, né, assistir. E o evento nos foi abrilhantado com a banda Ira, que vem aí, né, para abrilhantar o evento no sábado. Eu acredito que vai ser um sucesso. Bom, quem tem que falar um pouquinho também é o Marco, né, o presidente. Sim. Do Monte. Isso, é, com certeza. É o Marco Gerola Falaguasta. A gente está deixando ele calar, não está deixando ele falar, né? É. A gente fala às o seguinte... Ele é meio vergonhoso. Ele vai me xingar, tá? A gente fala o seguinte, ele é o presidente, mas quem manda não é ele. É? É ela que manda? É a mulher dele? É sempre assim, né? Sempre é a patroa que manda, né, Marco? Não é. Boa noite. Boa noite. Boa noite, ouvintes aí da TV Web. Aí. Eu agradeço aí o comentário do Alexandre Megali. E falar quem manda é ela, mas quem administra sou eu, tá? Mais ou menos. Vamos escutar agora que agora eu vai dar briga. Deixei você falar, você vai deixar eu falar? Tá ao vivo, viu? Não é brincadeira, não. Falei que ia dar briga? Não, aí já ficou difícil aí. Já vai dar ibope. Saiu uma briga. Casos de família. O Emerson Goldsmith. Ele me aperta de um lado. Ela me aperta do outro, mas aí, eu não sei o que fazer. Aí como que vai fazer? Fiquei aqui meio complicado. E eu vou ficar se com você, a... Se você ficar neutro... Fica de Márcia. É a Márcia da casa de família. Estou na desvantagem, ué. Me ajuda aí, Emerson. Eu vou ter que ajudar. Mel comentou, Alexandre comentou, referente à festa. E eu quero dizer que a banda Ira vai realmente abrilhantar, como todas as outras bandas que vão participar vão abrilhantar. Cada um... No seu modo de ser, vai ser bandas todas selecionadas, todas muito boas. A banda Ira é uma banda muito conhecida nacionalmente, mas as outras bandas também são muito conhecidas regionalmente. Então, são bandas que explodiram aí no sucesso do rock, na parte regional do nosso estado, do Brasil aqui, dos leste paulista, do sul de Minas, e para todos os lados aí. Então, são bandas que realmente vai fazer um diferencial maravilhoso. A Iron Maiden vem lá de São Paulo, cover nacional, é uma banda também esplêndida, maravilhosa, já tiveram aqui, outras vezes aqui, nos prestigiando com a presença deles, agora estão retornando, porque são bandas boas, né? São bandas excelentes. Então, Lagartos, Sete Galo,
e tantas outras bandas, eu não sou muito de gravar nome, mas são 14 bandas que vão vir para cá para poder abrilhantar o nosso evento. Tenho certeza que vai ser um evento com muito sucesso, porque aqui a Mel, aqui, minha esposa, ela trabalha assim, de uma forma na divulgação esplêndida, porque ela realmente, como o Alexandre disse, ela fica dia e noite convidando as pessoas direto. Não manda na rede social, ela manda para as pessoas, direcionada. Então, isso faz uma grande diferença no sucesso do nosso evento. E eu acho que isso é uma coisa assim, muito boa, muito maravilhosa, e eu fico feliz com isso, porque a finalidade nossa ela é realmente filantrópica. São espíritos motociclísticos, são espíritos altruístas, que nada mais deseja em fazer alguma coisa de bom e receber o que é bom, que é rever os amigos, né? Que é comer um churrasquinho, comer um almoço gostoso que a PAI vai servir, que o asilo vai servir, e tantos outros food trucks que vão estar lá também nos prestigiando, servindo uns pratos diferentes, né? Lanches diferentes, sorvetes, doces e uma infinidade de coisas. Expositores que vêm vender roupas, ornamentos, acessórios, botas, mala, de tudo. E é uma exposição que vem também de Santa Catarina, que vem para cá justamente com a revista do motociclista, que vem fazer uma reportagem também, que é uma revista nacional, que gira o Brasil inteiro e a América Latina, que vem apresentar as motos customizadas e o trabalho diferenciado. E como foi comentado aqui, a exposição das motos, dos triciclos, é uma coisa assim maravilhosa, porque se tiver 500 triciclos nesse evento, ninguém vai achar um igual ao outro. Todos são diferentes. Todos são. Todos são a cara do dono. Todos são a cara do dono. São personalizados, são coisas assim maravilhosas. Ele olhou para mim porque o meu está muito feio. Então, falou que é a cara do dono e falou, realmente, o seu não precisava levar, mas eu vou levar. Nada. Ele falou nada, você olhou. Eu vou levar o meu. Mas Eu olhei. O Alexandre gosta de criar intriga para depois ele fazer reportagem. Que o Márcio, presidente do Moto Grupo União, matou o repórter, matou não sei o quê. Tem que fazer um outro. Não vai acontecer isso. Não vai acontecer isso. O Marcos da Moto União veio na Gil TV para arrumar intriga. Fazer uma intriga. Se colocar isso aí, o nome vai bombar. Geralmente, eu costumo falar, eu faço negócio de esporte, essas coisas, mas é isso mesmo, essas coisas não bomba que nem você colocar lá assim, Alexandre Megali foi preso, aí todo Nossa. Mundo vai querer ver o porquê. Preso trânsito. Por que o Alexandre foi preso? Entendeu? É isso aí que o povo gosta. Mas é verdade. Infelizmente é disso aí. Não, mesmo. É verdade, Emerson. O povo gosta muito de coisa que impacta, né? Que impacta. E realmente, no repórter, assim, das TVs assim, regionais, se não tiver coisas horríveis, ninguém assiste aqui. Ninguém assiste. Se for só coisas boas, pouca gente. Não, mas assiste. Você sabe que um dia veio dois esportistas aqui dentro do meu estúdio pra gente falar sobre esse futebol. Começou a falar de política. Um é do lado, o outro é do outro. Isso aí. E começou, falei, vai sair briga. E eu aqui, nesse mesmo lugarzinho que eu tô aqui, eu falei assim, se sair briga, eu não vou sair da live, porque é o que vai dar igual pra mim. Vai quebrar meu equipamento, se não der na hora, depois. Deu pau lá. E começaram a discutir aqui dentro, e eu fiquei no meio dos dois, falei, e agora, o que eu faço? Eu chamei pra falar de esportes, o cara tá falando de política, agora desgramou tudo. Você era o agente pacificador. Você tinha que estar no meio, hein? Sou eu, a gente. Instigador. Ô, Marcos, então, fora as bandas que você falou, vai ter banda local também, né? Sim. Eu vi que vai vir o Alvarenga, né? Alva? É Alva? Rodrigo Alvarenga. Na verdade, o Rodrigo vai fazer violão e voz. Violão e voz. Ele vai fazer o horário de almoço, tá? Então, vai fazer os melhores. Os clássicos do rock no violão e na voz, ele vai cantar ali, tanto no sábado quanto no domingo, mas no horário de almoço mesmo, que é aquele horário mais calmo.
pessoa comer e tal, curtindo um somzinho mais calmo. Aí depois a pegada sobe, né? A pegada é outra. Você também vai estar apresentando lá? Também. Também. É. Infelizmente não, vai. Mas vai. No pôr da rola, entendeu? Mas vão ter várias bandas da cidade mesmo, que a gente falou, como a gente está muito na correria, os nomes assim, mas vai ter STT Rock, vai ter, eu não me recordo, mas vai ter várias bandas da cidade, Daniel Luciano. Então, assim, tá bem. Apesar do nome sertanejo, não é sertanejo. Não é, tá? Na hora que ela falou Daniel Luciano, eu imaginei. Pensou, né? Eu pensei, ai, será que vai ter que chamar o Conrado Rodrigues para fazer a apresentação lá? Mandou um colega bem. Não, porque sertanejo, né? É a cara dele. Mas pensa mesmo o Conrado chegar lá e querer fazer uma chineteada? Imagina o Conrado chegar lá e falar assim. Tico, tico no fubá, sabiá na laranjeira, só caso com mulher bonita, mas tem que ser mineira, tem que ter o corpo bonito e fazer amor a noite inteira. Nunca ele mais fica, achou ninguém não, assim, né? Incorporou, você viu, né? Parece ser alguma coisa aqui, ó. Segura, ele fica bravo. E eu mesmo tenho nenhum, né? Não, pior que ele fica bravo e fala que eu tô copiando ele. Fala, você pegou nos meus versos, rapaz? Não, tá imitando, não, tá copiando, diferente. Mas se for assim, então, eu falei pra ele que o Gini Gêno tá imitando ele, porque todos os versos do Alexandre Megalo, tem bastante gente falando aqui, todos os versos do nosso amigo Conrado Rodrigues, o Gini Gêno falou seu verso, Conradão. Ele tá aqui na live. Ei, manda um abraço pra ele, manda um abraço pro ele. Ô, chapeludo. Fala pra ele. Vai fazer jeteada lá não, hein? Fala vai pode ir no evento, vai dar nada não. Fala pra ele, Conradão, que amanhã tem o programa Prosa Rodeio e Moda aqui dentro da Gini TV. Vai rolar rock and roll? Amanhã é o... Você conhece ele, o Jefferson Júnior? Jefferson, conheço. Lá de Bueno Brandão? Bueno Brandão. Vai subir a serra. Depois vai descer a serra. Né? Rapaz, toda vez que eu vou em Bueno Brandão, eu volto com uma coisa congelada. Você já pegou frio de verdade? Frio mesmo de moto, já pegou? Não, eu... Você nunca tomou frio de verdade de moto? Não. O dia que você tomar uma chuva gelada ou pegar um frio miserável de moto, tenta tomar banho depois e achar o coitado. Ah, aí você vê? Parece um Bernie, você tem que ir do lado. Ó, presta atenção aqui, ó. O Erivelto, lá do estádio. Você conhece o Erivelto? Sim, conheço. Ele falou que depois da festa junina comunitária, esse evento é um dos melhores que Ouro Fino está trazendo. Valeu, querido. Meu, o Erivelto é nosso amigo. O Erivelto é chique. Nosso amigo. Ele é top. Você sabe que Você vai lá, Erivelto? Eu vou entrevistar você lá. Por favor. Aí, vai lá. Aí, ó. Vamos lá, não está fechado. Mas não podemos falar quem vai estar lá também, né? Ué, eu sei que sabe. Porque depois você fala que foi eu, depois você fala... Mas pode falar. Você não tiver... Não, na verdade, eu estou querendo chamar a Dani da Nery, mas até agora ninguém ligou para ela. Ele falou pra mim assim, chama a Dani da NET, que a Dani da NET manda bem. A Dani tá assistindo, ô Dani, ó, viu? Ô Dani, só que já fala pra ela no ar aqui, que o negócio é no 0800. É, tem que ser, né? É. Ganha um churrasquinho, alguma coisa assim. Né, Mel? Já fala aí, Mel. A Dani é minha amiga também. É, Dani, vamos lá, Dani, apresentar. É mais pra gente, né? É isso aí, a Dani não, é top. Agora a parte, a gente tá brincando bastante, mas tem que ser. É assim que funciona, é assim que eu sempre faço as minhas lives também lá. É, quanto tem mais gente, fica mais divertido. O evento ele é 100% beneficente. Vamos lá. Qual que é para vocês entenderem. Ah, mas vai cobrar ingresso. Vamos cobrar ingresso. Por quê? Existe uma contrapartida. A prefeitura está entrando com uma parte. O pessoal da HJR está entrando com uma outra parte. E nós, do Moto Grupo União, aqui eu não sou o jornalista Alexandre, aqui eu estou como integrante do grupo, vamos entrar com uma outra parte. Tá? E nós queremos doar muito para Zílio e para Pai. Então, se a gente não tem a cobrança de ingresso, que é coisa pequenininha, gente, é R$20 para quem não é motociclista, para quem é simpatizante. Não tem cobrança de estacionamento. Você vai chegar lá, você vai deixar teu carro lá sem problema, tua moto lá. Não vai ter cobrança de estacionamento. Então, é R$20 mesmo. Ah, mas vão enfiar a faca na cerveja, vão enterrar lá na venda. Não vai. A Melânia fez um acordo com o pessoal que vai vender lá, que a cerveja vai ser vendida a R$6 a Brahma e a Skol. Isso. Ah, eu quero Heineken. Ah, outra história é outra. Mas a Brahma e a Skol vai ser vendida a R$6. Né? Por que isso? Ah, detalhe. Falaram também, um boca aberta aí, linguarudo, foi falar para uma pessoa que a gente está cobrando um absurdo de expositor. Mentira. Tá? Tá vindo expositor de fora, por quê? Porque o pessoal da cidade de Food Trucks não quiseram ir lá e nós pedimos um valor pequeno. Nós vamos até abrir para vocês aqui. Ó. Nós pedimos por Food Truck R$1.000 para usar o espaço e vender bastante.
Tá? Não é uma coisa absurda. Dá licença um pouquinho, deixa eu cortar você. Aí eu vou perder a linha de raciocínio. Vou cortar ali um pouquinho, peço desculpa aí ao telespectador aí. Olha, o Alexandre está dizendo, né? Esse comentário é um comentário esdrúxulo que vem para denegrir a nossa imagem. E as pessoas da cidade foram todos convidados, comerciantes daqui, de food trucks, quem quisesse... Eu visitei os food trucks. Entrar. Pra ver. O Alexandre, aqui na pessoa dele, ele foi um a um visitar os comerciantes de todo esse segmento alimentício para que eles pudessem se ingressar conosco na festa. Mas a verdade é uma só que não foi comentada, que... Na mente deles, a nossa festa, tenho certeza que ia ser um desgosto, sei lá, alguma coisa ruim. Ruim. Só pode ser, porque eles acharam que 1.000 cruzeiros era muito dinheiro. Sendo que em qualquer outro lugar, é o mínimo. De 2 para cima. É de 2.000 para cima. Começa em 2.000 até a mais. Partida. Até é de 2.000 a 7.000 reais. A 7.000 para a pessoa colocar um trailer num recinto de festa. A nossa festa ela é 100% beneficente para pai e para o asilo. E para todos que vão participar trabalhando lá. Inclusive esse pessoal do Food Truck também está sendo muito beneficiado pelo valor que nós estamos cobrando. Que é um valor praticamente simbólico, que é para ajudar a custear as despesas, que é justamente o que o Alexandre comentou, da contrapartida da prefeitura, porque a festa é nossa. A organização é da prefeitura, mas a festa é nossa. Então, nós temos a contrapartida e temos que custear essas despesas. Então, por esse motivo, nós temos que cobrar alguma coisa. É mesmo porque se não cobrar, não tem doação. Só que tem uma coisa. O que deu ali, o que sobrou, é 100% das instituições. Então, nós aqui, como integrantes do Motoclube, e mais umas 30 pessoas que não estão aqui presentes, que fazem parte do nosso motogrupo, essas pessoas também estão trabalhando e estão pagando para trabalhar como nós. Estamos gastando combustível, tempo. Hoje mesmo eu não trabalhei no meu serviço, porque tive reunião de manhã com a prefeitura e à tarde no fórum do Ministério Público. Então, a gente... Mais uma depois do fórum. E agora aqui, pronto. E agora aqui, ó, né, com o Emerson aqui, né, que está nos recebendo com tanto carinho. E eu gostei demais do estúdio dele, é maravilhoso. Vou convidar a população, me conhecer. Ou aqui é o seguinte, se você vir conhecer o estúdio, tem almoço, tem janta, tem salgadinho, refrigerante. A única coisa, tem um cafezinho só. Vocês não estão vendo. Vocês não estão vendo atrás da câmera a mesa farta que tem de frutas, bolos, doces. Nossa, esse cara ele é muito gente boa demais. Então, Emerson, agradeço, cara. Obrigado. Vou bater na porta lá fora, viu? Quer endereço pra ele chegar aqui? Tá vendo? Tá vendo como que é fácil falar, né? Mas olha só, a nossa festa é uma festa de motociclista feita por familiares motociclistas para as famílias que são motociclistas e que os que não são. Pode trazer a vovó, o vovô, o filho, a neta, a esposa... É uma família de pessoas que tem um extremo respeito por todas as pessoas. É uma festa que, na realidade, nós nunca usamos segurança. Nessa, agora então, vai ter, porque tem a banda Ira e nós somos obrigados a ter a parte de segurança. Mas é justamente isso. Por quê? Porque vem a banda Ira e vem pessoas que não são motociclistas. Que Franco Lubes. Que sejam todos bem-vindos. Então nós precisamos de segurança, porque as pessoas muitas vezes, sei lá, se toma sente a cajibrina e fica mesmo. Se sente num território estranho, sei lá. Mas olha, quem vier vai testemunhar uma festa maravilhosa. Vai ficar muito contente, vai ficar feliz. Minha mãe já faleceu, mas quando era viva ela participava, tá bom? Marcos, então, muito bom, minha mãe... O Erivel está falando aqui que ele trabalhou num... Com certeza foi na época lá do estádio. Dois. Que foi um evento muito bem organizado, ele está falando aqui. Ele trabalhou com eles aí, no motoclube, que foi lá no estádio, que eu lembro que vocês fizeram, né? Foi no estádio. Foi duas vezes que vocês fizeram lá? É. Um monte. Várias vezes lá. Mas vocês fizeram uma vez no asilo também, não fizeram? No asilo. Também, no asilo, teve lá na antiga MEC. Qual a edição que está, Marcos? Na verdade, seria para ser a 12ª, mas tivemos pandemia, né? Ah, tá. É o 12º aniversário, né? Então, mais ou menos aí
9. Nona edição. Então. Porque na pandemia nós não fizemos, mas continuamos. Muita gente ficou em casa, mas continua fazendo aniversário no dia do nascimento. Então, o nosso motogrupo é a mesma coisa. Não fizemos por respeito à pandemia. Não iam, né, deixar mesmo fazer. Né? Pelas pessoas, mas é o 12º aniversário do Moto União. Do motogrupo União. Ah, vamos fazer uma promoção, Marco? Hã? Vamos fazer uma promoção? Vamos fazer. A promoção é a seguinte. É. Eu vou criar aqui, tá? É, como eu vejo, família, você pode levar sua esposa, sua namorada, sua amante. Se você levar as três juntas e não brigar, vocês não pagam para entrar. Aí, ó. Promoção. Essa promoção é boa, hein? Essa promoção é boa, hein? Essa aí. Deixa eu fazer um comentário aqui, que domingo vai ser servido um almoço lá, né? Que é o a Pai, o Porco no Bafo. E o Porco do Bafo da Pai é gostoso, hein? Maravilhoso. Não tenho o que falar. É maravilhoso. E o Asílio fazendo a costela no Bafo. E quem for lá almoçar não paga ingresso para entrar. Ah, no domingo é então, R$10, né? Então, vai ser R$10. Mas se a pessoa for lá para se alimentar, se ela comprar um ingresso, né? Comprar o ingresso do almoço, comprar o ingresso antecipadamente do almoço, tanto do asilo como da APAE, é só apresentar e entrar, porque não precisa pagar ingresso para entrar, porque vai ter divertimento e show até às 18h, até às 18 horas. Começa às 10h e vai até às 18 horas no domingo. Vai ser assim uma festa fantástica. Vem para cá, todos vocês que não conhecem o mundo motociclístico, porque os que conhecem não precisam convidar, porque eles já vão vir mesmo, porque eles amam e gostam da nossa festa. Como o Erivelto falou aí, ó, é uma festa fantástica, maravilhosa, com muito respeito, e é uma festa assim, que só agrega valores sociais na cidade. Para vocês saberem, ó, já tem 3 hotéis cheios na cidade, não tem mais vaga, certo? Então, são assim um movimento que dá socioeconômico para a nossa cidade muito forte. Não só o beneficente às instituições, mas o beneficente aos comerciantes também da cidade. Então, é assim, é uma festa fantástica que traz muito dinheiro para a nossa cidade. Eu acredito que seja, eu acho talvez a única festa que traz muito movimento para a cidade. Muito traz movimento dinheiro, financeiro, que eu estou dizendo. Tá? Movimento financeiro e respeito, porque não tem acidente de trânsito, não tem nada. É coisa maravilhosa, coisa boa. Vamos recapitular então valores para as pessoas entenderem, que pode ter ficado meio bagunçado. Sexta-feira, vamos lá, R$20 para simpatizantes. Tá? Ah, mas a gente vai pagar 10? Se você fizer parte de um motoclube coletado, bonitinho, com o teu brasão, 10zinho, tá bom? Então, sexta, 20 e 10. Tá? Se você é simpatizante, é R$20. No sábado, R$20 de novo e coletado 10, tá? Domingo é R$10 para todo mundo. Só que, se você comprar o ingresso do almoço ou da PAI ou do asilo, você não paga a entrada. Fechou? É isso mesmo. Certo. Melhor, né? Agora vamos falar das bandas locais, gente. Eu não vou falar nome de banda, não, mas uma das prioridades foi assim: vamos criar um evento e tal. E nós temos em Ouro Fino uma quantidade muito grande de bandas de rock, bandas boas. E aí foi dada prioridade para as bandas da cidade, né? E as Sim. mais perto. Lógico que a Mel focou em trazer Sete Galo, né? Sim. Que é uma banda muito conhecida da cidade de Serra Negra. Lagartos também, né? Lagartos, Bragança Paulista. Lagartos. Só para vocês terem uma ideia, evento da região, ou tem Lagartos ou tem Sete Galo. Né? Considera evento grande, quando tem uma das duas. As duas vêm. Tá? Na sexta, tem uma banda chamada Dirt. Para quem gosta de Alice Chains, é a banda que vai fazer o cover do Alice Chains. Tá? Não é o oficial Alice Chains, mas é uma que faz com perfeição. No sábado, além... Sábado é Sete Galo, né? E na sexta tem a da Marcela. A primeira formação... Bom, para quem conhece a minha banda, a Rock Motos, a gente tinha um nome anterior, The Gordons, que era tudo gordinho, né? Depois o pessoal emagreceu, agora gordou de novo. Agora tá todo mundo meio gordinho também. Agora você falou para mim que tá perdendo a barriga. Não, tá fora da calça. Todo mundo fora de forma. Tá usando cinta agora para não perder. Aqui nem com cinta, mas adianta. Eu fico feliz quando eu encontro o Marco. Eu vejo que eu ainda não estou tão barrigudo. Então, aí tem a Marcela, da... Blue Moon Cherry, né? A Marcela,
Pereira, era a vocalista da nossa banda aqui em Ouro Fino. E a Marcela acabou mudando para... morava em Jacutinga, casou com o Vilso, o Nicão. E lá eles formaram a banda deles e a gente continuou por aqui com o Balaia na formação, o Thiago Milani. Então essa é a Rock Motors. Que um monte de gente mais antigo vai lembrar da gente, né? Os novos sim, não. Sim, os novos não. Os novos não, mas o pessoal antigo lembra e sabe que o pessoal manda bem. Aí depois da nossa banda vem quem? A Sete Galo. No sábado, é a Sete Galo ou é a Lagartos? Lagartos. Lagartos, olha só, o negócio começa a esquentar por volta de 6 horas da tarde, começa a esquentar a coisa aqui no fim, no sábado. Porque aí vem Rock Motors com a Paul Farms, são duas bandas dentro, vocês vão entender na hora, tá? É bem legal. Vocalista feminino, vocalista masculino. Aí vem Lagartos, o negócio já esquentou. Vamos esquentar mais? É Phantom of the Beast, que é o oficial do Iron Maiden no Brasil. Tá? Isso. Showzaço. Maravilhoso. Se vão achar que vocês estão na frente do Iron Maiden, tá? Não dá para trazer o original, né? O Bruce Dickinson está cobrando meio caro. Ele tentou trazer, mas ele falou que estava sem data. Não dá. Tá sem data para fazer, né? Aí, para trazer, tinha que pagar lá no não Texas. Não é eles que estavam sem data. Nós estávamos sem data para pagar eles. É. E aí, a gente vai fechar com a banda Ira, logo depois do Iron Maiden cover, né? Phantom of the Beast. É. Ou seja, é um evento para arregaçar, gente. E a nossa ideia é o seguinte. Ah, é um dos melhores eventos de motociclistas da região. Nós queremos ser um dos melhores do Brasil. Tá? Então, vamos pegar firme a partir desse ano. Né? A gente está voltando agora de pandemia. Pela primeira vez, a gente tem que deixar isso muito claro, apesar de acidentes de percurso, aquela coisa toda. Pela primeira vez em 12 anos do Moto Grupo União, a prefeitura resolveu acreditar na gente, acreditar que é um evento que vai agregar para a cidade, vai agregar para o comerciante de Ouro Fino, tá? Vai ser posto de gasolina que vai vender, hotel que vai vender, restaurante que vai encher, supermercado que o pessoal vai gastar. O pessoal vem e quer fazer churrasco lá dentro do recinto, eles vão comprar carne para assar. Então, eles vão gastar aqui. Então, pela primeira vez, a prefeitura acreditou, né? E a gente tem que agradecer isso, porque no último nós tomamos uma fubecada no nosso evento. É sério, o prefeito mandou acabar o nosso show lá. Era quase 1h da manhã, chegou a polícia lá. E não vamos entrar nesse detalhe não, que eu conto isso no meu canal depois para vocês. Tá? Deixa só isso para lá, deixa o prefeito. Mas dessa vez, lá. Pela primeira vez, a prefeitura realmente acreditou que esse é um evento que agrega culturalmente. Tá? Vai ter diversão com valor acessível. Tá? A festa do rodeio é muito legal, aquela coisa toda, mas é uma festa cara para você ir, né? Aqui, no nosso evento, com R$20 você vai entrar, não tem estacionamento. Né? É grátis. E você já vai sabendo. O estacionamento é grátis. Você já vai sabendo quanto que é a bebida. Tá? Você vai pagar R$5 ou R$6 na Coca-Cola, é isso? Porque eu não bebo. R$10. Mas nem Coca-Cola você bebe? Eu tomo mais água. Eu sou mais da água. Como ele vai estar trabalhando, agora é só com gás, água. Bebe só coca quando os outros pagam para ele. Agora você já imaginou o Alexandre vai apresentar lá, né? Vai. Ele que é o apresentador lá, né? Isso. Você imagina você dar uma cajibrina para esse cara aqui apresentar lá? Não, não, cara, pelo amor. Eu já dou trabalho esse aqui. Não, por isso mesmo. Não, aí não vai prestar. R$10 copo de chope. O chopão 500ml, R$10. Então você vai sabendo quanto você vai gastar, não é uma coisa absurda. É o preço normal. Não, é o preço de você ir tomar um chopp com a namorada. Sim. À noite. Sim. É um preço popular. Popular, né? É. Popular. É um preço popular. E o copo de chopp é grandão, né? De 600, né? 500. Meio litro. Né? Eu sou Sherlock, ela é capaz de ficar meu. Ó, te cortando aqui. Alain Betiol, boa noite. O Francisco, né? Tá ali que tá Solange Assis. Ela falou que o genro dela, o Luciano Silvestre, vai estar tocando lá. E ela tá dentro. Vamos almoçar para ajudar o pessoal. Com certeza. Fechou, Solange. É o Daniel e o Luciano. Eles tocam pop rock, faz bastante show nos barzinhos aqui da cidade. Eu conheço. Uma turma bem legal, bem bacana mesmo. Daniel Dias, professor, o Luciano. O Daniel, se eu não me engano, ele trabalha lá no Jô, né? O Luciano. O Luciano trabalha no Jô, na marmoraria. Isso, ó. Propaganda na marmoraria, viu? Aí, Jô. Tá vendo? A marmoraria. Ô, Jô, patrocínio pra nós aí pra festa. Outra coisa que eu quero aproveitar aqui é que eu tinha que falar, né? Porque eu já falei pessoalmente, mas eu continuo falando que o ano passado eu não consegui fazer a cobertura do Ouro Fino Rodeio Festival. Aí, este ano, graças a Deus, eu consegui fazer a cobertura das 4 noites, né? Então, eu quero agradecer aí quem me colocou lá dentro, né? Que foi através da Tânia Sereguini.
Sim. Que é a grande jornalista Tânia Seleghini. Sim. O Murilo, que me ajudou bastante. O João Pinhal, né, o grupo HJR, que estão aí presenteando eles com as estruturas inteirinhas, está presenteando. Sim. O João Pinhal é espetacular. É. Né? Um abraço, João Pinhal. Juninho da BR, também um abraço para você. E também, não posso deixar, né, de agradecer também o nosso grande Cícero de Lima Braga, né? O Cissão. Cícero Braga. Muito obrigado a vocês, eles sempre dando uma força. Só o nariz. Foi o que eu falei, só o nariz mesmo. Ele parece que foi, sabe aquele ET Rodolfo? Lembra do tem o ET Rodolfo, ele parece um pouquinho mais baixo. Ó, Cícero, judiação, deixa ele. Lá, eu falei no meu canal, não sei quem acompanhou, que graças a Deus está tendo bastante visualização dentro da cobertura do rodeio, que foi uma cobertura para mim, eu queria fazer uma transmissão ao vivo. Aí o João Pinhal falou, Hermes, eu te dou se você quiser fazer uma transmissão ao vivo, você pode fazer. Só que eu não prefiro que você não filme os boi. Então, para não ter, né, porque ia filmar, querendo ou não. Muito erótico? O boi pulando. Aí eu peguei e falei, então eu faço cobertura. Então, o que eu fazia? Eu fazia toda noite uma cobertura, chegava em casa por volta da 1, 2 horas, que eu não esperava acabar o show. Chegava em casa, entrava no estúdio, descarregava toda a matéria que eu fiz daquela noite, ia dormir, colocava o celular para despertar 7 horas da manhã, acordava e edição aqui e subia vídeo. Para não ficar aquele coisa muito grande, porque o Alexandre sabe que canal no YouTube não pode, né, Alexandre? Muito grande, porque a pessoa não assiste. É. A não ser que for um negócio muito, né? É. Eu fiquei 1h40 para ver uma pessoa sendo presa no tribunal do júri. Não. Mas dormir. É só para ser presa, porque falar ninguém aguenta. Então foi mais. Agora, com o Alexandre Megali, a nossa parceria vai ser a seguinte: vai ser desse mesmo sistema que vocês estão vendo aí, vai estar simultâneo no canal dele e no canal meu. Do jeito que você está vendo, quem está nos assistindo no meu, está vendo nós agora, e se quem entrar no Alexandre agora, vai estar vendo nós do mesmo jeito. É, a única coisa é que a farda de juízo veio junto para cá. E a única coisa que ali tem mais seguidor do que eu, mas não tem problema. Só. Eu ainda agradecer. Vou chegar um dia nesses seguidores aí, né, ô Marcos? Só. Quero agradecer aí ao Bruno Zuccarelli, ao nosso ilustre prefeito também, que tem nos dado esse apoio aí. Quero agradecer também ao João Pinhal, ao Andrei, que são sócios da Companhia de Rodeio, que está nos presenteando com toda a estrutura do rodeio, tudo, 100%. Então, são pessoas assim que eu tenho eterna gratidão por eles, pela benevolência, pelo coração altruísta deles, assim, de poder nos ceder, de uma forma tão singela, mas uma estrutura fenomenal, que realmente faz uma grande diferença. Que o sucesso da nossa festa não está em nós, está em todo esse grupo de pessoas, inclusive vocês que vão vir nos prestigiar. Esse é a razão do nosso sucesso. Tenho certeza que Deus está nos aplaudindo e nos abençoando de uma forma assim fantástica, porque tudo parecia tão difícil, tão impossível, e de repente ficou tudo tão fácil, tão maravilhoso. E agradecer aqui também, Emerson, a você que abriu as portas aqui da sua TV para poder nos prestigiar, porque você está sentindo que nós temos um potencial bom, e eu sei que isso é importante para você. Sim, e para nós, porque as pessoas que estão aí nos vendo aí são pessoas que realmente têm um interesse numa informação com conteúdo, que é o que você faz aqui na cidade, é uma informação com conteúdo. Então, muito obrigado a todos, eu agradeço. Eu vou deixar aqui também, não está acabando, mas vou deixar aqui o telefone de contato do Alexandre Megali aqui, ó. Você que está querendo tirar mais informações, está certo, Alexandre. Você quer olhar de novo? É que tá verde, eu não tô enxergando. Mas vamos fazer de novo. Peraí. Eu vou fazer outra cor. Estão perdendo a hora do almoço enquanto você arruma aí. Ó, que horas começa o almoço, Mel? O almoço. Boa, até 10 horas da manhã, né? Nossa, café da manhã. Não,
Mas 10 horas, pra quem não tinha no sábado, eu acho que a partir das 11 horas já tem almoço. 11 horas já tem almoço. A partir de 11 horas. Eu acabei de tomar café às 9, almoçar às 10. Ninguém vai almoçar. Né? Não, mas 11 horas já vai começar os almoços. Vai começar cedinho, o pessoal está lá empenhado já no preparo, porque o porco no bafo é a noite inteira que vai ficar lá velando ele lá para ele poder estar pronto no dia seguinte, no domingo. E a costela no bafo não é diferente, é a mesma coisa. São dois pratos assim atípicos, mas são dois pratos que requer aí 12, 13, 14 horas de cuidado, de preparo. Então, vai estar lá, chegar 10, 11 horas. É, lá o vai porco ter. No bafo, geralmente, vai ter que começar, 12 horas, não é? 12 horas. 12 horas. O pessoal do programa está tocando, o povo vai passando. Isso que eu ia falar, o povo vai estar lá no sábado tá tocando animado, e aquele cheiro de porco no bafo. Igualmente a costela. Ó, né? Eu vou a costela coisa. Também. Vai ser muito ó, bom. Eu vou falar o telefone do Alexandre, que ele falou que não está enxergando, porque está na cor verde. É. 35, que é a nossa região aqui, 99905-0994. Certo? Certinho. Aí, ó. Quem quiser entrar com mais informações aí, ó. Só falar com o homem aqui. Não tem hora pra chamar, não. Tem chamar sim, né? 3 horas da manhã que ele atende. Não tem hora, não. Ele tem, é sim. Ele é 24 horas aceso. Ó, o horário do Alexandre é entre 0 horas até as 24 horas. Não, não fala isso, não. Porque eu vou falar uma coisa pra você. O caboclo me liga. Não, essas coisas tem que contar. Tem hora, eu já falei. 0 a 24. Não, o caboclo me liga. Numa sexta-feira, 11 horas da noite, fala assim, olha... Eu tô com um problema aqui. Eu atendo todo mundo, porque eu não sei o que é. Ah, o problema é o que é? Ah, eu tô tentando falar na prefeitura, mas não vai falar mesmo, 11 horas da noite, no sexta-feira, não vai falar. Mas, é que eu tô com um problema aqui na minha rua, não passar e pegar o lixo. O que, que eu tenho com isso? Aí o cara toma enrabada na 11 horas da noite, mas esse cara é grosso, hein? É que eles querem que você abra uma live 11 horas da noite e fala que não passou o lixo. Olha. Vai adiantar alguma coisa? Não vai adiantar. Ah, eu tô com um problema que no PSF o médico não veio. Tá bom, segunda-feira a gente vê, hoje não dá pra fazer nada. É. Né? Um pouquinho de consciência, gente, pelo amor de Deus, né? Aí toma errabar, não sabe por quê. O cara liga pra mim assim, é do Canil? Essa você não sabe, né? Não. Posso contar? Pode contar aqui, né? Tô aqui pra... Todo mundo sabe que eu tenho cães de raça, tá? Eu tenho o salsichinha lá, o Dachshund. E é cão de exposição. Aí o pessoal procura Canil e Orofino. Aí aparece Canil especializado na raça X. Quando pergunta, é do Canil, eu já sei que é treta, porque o cara não perguntou se tem filhote, ele perguntou, é do Canil? Eu respiro fundo, né, ó, e respondo assim, essa pergunta jamais não acaba bem, não acaba mesmo. Tá, meu amigo, eu tenho cães pra ver. Não, mas eu quero levar uns vira-lata que nasceu aqui em casa, não tô conseguindo passar pra frente, eu vou levar aí. Não, que você vai trazer, eu vou levar sim, e já quer levar. Aí toma enrabada também, né? E ó, porque daí... Esse, Mas, ô Mel, tem mais algumas coisinhas que você quer deixar aí para as pessoas? Não, só fazer o convite, gente. Dia 18, 19 e 20, essa semana, na Arena de Ouro, 12º Motogrupo União. Estão todos convidados, serão todos bem-vindos e aguardamos por todos vocês. Vem para o Motogrupo União, não tenha medo, pode vir com a família, criança, tudo. Tá todo o povo mundo é feio, lá. Mas não morde, não. Tá? É a última chamada. E qualquer coisa, se vocês tiverem dúvida... Manda aí um recadinho para Alexandre Megali, que o telefone Megali tá manda. Está passando o rodapé do vídeo. Ó. Conversa com o Alexandre, que ele tira mais esclarecimento de vocês. Dá tempo de colocar alguma barraca, lá, se alguém quiser? Algum armar a barraca? Agora já acabou. Já acabou, né? Já acabou, já. Agora, não dá tempo, graças né? a Deus. Na verdade, foi o seguinte. No começo, o pessoal chiou, não sei o quê. Você ofereceu 300 contos para a gente, para a barraca lá. Não, meu amigo, não funciona assim. Tá fazendo já está no valor legal, entendeu? Está baixo, vai tirar fácil. Agora virou febre, agora todo mundo quer. Entendeu? É, e agora... Porque agora vira o tamanho do evento. É, acharam que ia ser um negócio pequenininho. É, só mas... o palco que o João Pinhal deixou para os caras. Eu vou falar uma coisa para você, viu? É. Graças a Deus, hein? Só aquele não. Só o Deus. Vamos falar, só o gerador, né? Só o gerador. Só o gerador, uns 40 mil aluguel? 40 mil aluguel de gerador, ele nos presenteou lá. Só agradecer. É palco, é gerador, é camarote. É camarote? Não, é camarim. Camarim, né? Camarim, as catracas, bilheteria, o isolamento de pessoas lá, separando os espaços, as tendas, tudo. Tudo que nós pedimos lá da festa do peão, nós pedimos para tirar a arena,
Areia. Bancada. Areia que bancada e arena. Arena do, onde pulou os bois lá, né? Tirar aquilo lá e tirar a arquibancada, só isso. O resto ele deixou tudo para nós lá, a estrutura completa. Então, nós temos só que agradecer. Deus é muito bom na nossa vida, porque sabe que a finalidade não é para particular, mas é fim social. Isso é muito bom e Deus aprova. Eu agradeço. Eu quero agradecer a presença de vocês aqui dentro da Giro TV Web, dentro do Conexão em Foco, né, na Competência em Foco, né? Agradecer você, Alexandre Megali, pela presença aqui. Ah. E pode deixar suas considerações finais. E que a Mel já falou, o Marcos já falou. É que aqui é uma briga os três para ver quem fala mais, né? É. Você percebeu, né? Um cortando o outro. Não, é eu que vou falar agora. Mas não já que ela cortou, certo, né? Tá cortando, você viu, né? Bom, gente, vocês têm uma ideia? Ah, vamos lá, tem uma parte legal para falar. Vocês vêm te brincando assim, pensa que é só aqui, não. A gente tem os nossos encontros mensais e é esse clima que vocês estão vendo entre nós três e mais a turma toda. E aí um convite, não pedi autorização, né, mas acho que ele não vai achar ruim. Primeiro, para você que gosta de andar de moto, gosta de curtir um rock and roll e não tem um grupo, quiser vir nos conhecer, né, quiser vir conhecer o nosso grupo, é um grupo seleto, tá? A gente tem algumas restrições com relação a algumas coisas, tá? Só que a regra mesmo é, o Marcos vai explicar para vocês. O que a gente vai querer, se você quiser participar com a gente? É que você seja uma pessoa de caráter ilibado, só. Né? E aí a regra, qual que é a regra, Marcos? A regra é simples, são pessoas socialmente aceitas na sociedade, que têm uma conduta correta, são pessoas que respeitam, são pessoas que tem, assim, um compromisso com a sociedade, com a família, porque o nosso grupo não tem quantidade, mas nós temos uma excelente qualidade. A única coisa ruim do grupo sou eu. O resto é tudo presidente. Fantástico. O resto é tudo bom. As pessoas são muito boas, graças a Deus. Então, é um grupo que realmente se forma como uma família. Como ele falou, aqui a gente brinca, tudo, mas nós somos sérios nas nossas obrigações e em tudo aquilo que nós fazemos com muita seriedade, tá bom? Então tá, esse é o convite para você, de repente, quer entrar num motogrupo, quer curtir, quer viajar, vem conversar com a gente, de repente você se encaixa. Lógico, tem um período probatório, você vai ver se você combina com a gente, e se a gente combina com você, tá? Isso aí é dos dois lados. Então, pode ligar no meu número aí e a gente conversa. Uma outra coisa que eu quero fazer um convite agora, esse convite vai para algumas pessoas, pouquíssimas pessoas que estão fazendo denúncias, colocando empecilhos, aquela coisa toda. O convite é venha trabalhar com a gente. Se você é tão bom para falar mal, venha para o nosso lado, a gente está precisando de voluntários para ajudar. Não é para você entrar no motogrupo, não. É para você vir conhecer o trabalho que está sendo feito, tá? Então venha, olha só. Já precisamos de gente para trabalhar lá, para puxar areia amanhã. Você pode vir já ajudar, né? Para puxar areia, né? Porque para falar na internet é uma beleza. Faz publicaçãozinha que eu não estou entendendo, aquela coisa toda. Então, ó, primeiro paga o teu débitozinho com a justiça lá e depois vem falar da gente. Agora, se quiser vir ajudar, já pode puxar areia amanhã, pode ajudar a levantar a tenda, pode ajudar a carregar as coisas. Estamos à disposição para isso, para você entender qual é o trabalho do Moto União. Nós não vamos levar nem um real dessa história. Nós estamos gastando, para falar a verdade. O Marco já perdeu o dia de serviço, perdeu o serviço. A Mel não está dormindo. Eu tinha que ter feito o vídeo hoje, não fiz. Tá? Esse vídeo está indo para o ar, porque hoje o Emerson está gerando. Porque eu não tive tempo, foi o dia inteiro de reunião. Não tive tempo para produzir conteúdo. Eu vivo de conteúdo, vocês sabem disso. Né? Então, a gente está gastando. Gasolina para cima, gasolina para baixo, material que imprime. E aí tá. Então, é isso aqui, ó. Nem um real para nenhum de nós. Abri mão do meu trabalho, não só como integrante do motogrupo, abri mão do meu trabalho como locutor, que eu tenho DRT de locutor também, não sou só jornalista, tá? Eu também tenho DRT de locutor, abri mão do cachê, não existe cachê para mim. E eu sou o único músico que não vai receber nem um real de cachê. Também tem documento assinado comprovando que eu não vou receber nada. Eu fiz doação de todo o meu trabalho. Então, se você gosta de criticar, vem para o nosso lado para você ver como que funciona. Tá? A gente mostra o que está acontecendo, a gente mostra o que está gastando, a gente mostra tudo o que está acontecendo. Tá? Falar pelas costas é muito fácil. Tá? Vai vir aqui na nossa frente e nos ajudar a fazer o trabalho, está difícil. Mas o convite está aí para quem está fazendo esse tipo de comentário querendo fazer graça. Beleza?
Falou, meio... gente. É isso a Mel, né, só passou embaixo. Bom, valeu. E eu quero agradecer mais uma vez a presença de vocês aqui, do Alexandre Megali, o grande jornalista Alexandre Megali. Também a Mel, a organizadora, e o Marcos, né? Também aqui com a gente aqui. E sucesso para vocês aí, para nós, muito né? Obrigada, nessa jornada. Nós. E vem para sexta, sábado e domingo. Moto Clube, né? É capital isso aí. Nacional do motociclismo do Brasil vai ser esse final de semana aqui no fim. Valeu, tchau, tchau. Tchau, fiquem gente. Todos com Deus e até o próximo Giro TV Web com o nosso Competência em Foco e, enfim, fazendo a cobertura do seu evento. Se você quiser que nós faz a cobertura do seu evento, ó, vou deixar o telefone, para não falar que eu deixei só do Alexandre, vou colocar o meu aqui, ó. Tirar dúvida aí, também. Ó. Aí, entra nesse número aí, ó. 988-314059, nós fizemos a cobertura do Rodeio Ouro Fino Rodeio Fest 2023. Agora está o telefone meu aí, que eu acabei de colocar no rodapé aí, só que eu coloquei para ele, como diz o ditado, para sair em 8 segundos, então ele está saindo em 8 segundos. Eu tenho que tirar essa marca de 8 segundos aqui, mas eu não vou tirar que está acabando aqui. Mas já saiu, quer ver? Ó, você vê, ó, vai sair sem mexer, vai sair lá, saiu. Eu tenho que tirar, eliminar isso aí para ele ficar direto na tela. Mas as pessoas já conhecem meu número também. Valeu, fiquem todos com Deus, que eu sou sempre com ele. E até o próximo Giro TV Web com o nosso Competência e Foco. Ou na sua festa, onde quer que você esteja, você nos contratar, nós vamos estar lá. Valeu? A gente vai abrir tchau, aqui tchau. Pra arrumar namorada pro Emerson, viu? Namorada? Eu já sou casado. Como é que eu vou arrumar namorada? Você sabe casar dele. Tchau, tchau. Você assistiu Competência em Foco. As notícias e novidades dos esportes, educação, eventos e política na Giro TV Web.